e a Virgínia Fonseca e o cantor Zé Felipe foram convidados pela dupla Henrique e Juliano para irem ao show deles, que vai acontecer esses dias em Goiânia. A Virgínia Fonseca está super animada para ir, pois ela gosta muito do Henrique e do Juliano. E a Margarete está querendo viajar para os Estados Unidos. E a hora que eu recebi, Henrique e Juliano em casa. E olha a cartinha, gente. Virgínia e Zé, estamos enviando uma pequena lembrança para convidá-los ao nosso evento no próximo sábado em Goiânia. Quero muito ir, óbvio. Soubemos também que Virgínia está um pouco doente, né? Tô com dengue, gente. Desejamos plena recuperação. Descansem bem na casa de vocês. Sábado esperamos vocês na nossa casa. Grande beijo para vocês, equipe. Henrique e Juliano em casa. Tarara, partiu Henrique e Juliano. Tarara, tarara. Eu tenho agora meu look, Prilessa. Você vem me maquiar ou você vai deixar pra eu mesma me maquiar? Porque sabe que se eu mesma me maquiar é desastre, né? Mas tudo bem, pode ser também. Aí a Beth perguntou o que que veio na caixa, né? Aí eu fui abrindo, né, minha mãe. Eu falei, óculos, ela. Uai, será que tem que usar pra 3D? Mãe, é um show. Não é cinema, tá? Às vezes vai ver 3D bem perto. Sim. Vamos colocar óculos pro 3D então, né? Pra gente ver o Henrique Juliano 3D. Tá bom, tudo certo. E a Margarete está querendo muito ir para os Estados Unidos. E a Virgínia Fonseca falou por que ela vai para a inauguração da piscina na casa de amigos. Só que a casa é lá nos Estados Unidos. Será que a Margarete vai mesmo? Querem saber o problema da gata? Os amigos dela tá fazendo uma piscina na casa O deles. Betinho e a Lu. E aí, que vai inaugurar a piscina e quer que ela vai. E eu Só vou. tem. Ah, você vai. Só tem um porém. Onde que eles moram? Estados Unidos. Ok, ela vai pra inauguração da piscina lá nos Estados Unidos. Se Ah, Deus mãe, quiser. pezinho no chão. Não, ia me Pezinho no chamar chão. para ir agora, no final do ano, para esquiar. Eu porque eu não gosto Você de não vai esquiar. esquiar Não, nunca, amor. não vou porque eu não gosto. E não vai mesmo, não. Não, por quê? Eu, depois você cai lá e sofre um Então, acidente? não vou. Para Ah, esquiar, eu falei com tá. ele, eu não gosto também de esquiar.